eu vejo com uma tristeza muito grande o que se via há 20 e tantos, 30 e tantos anos atrás e o que nós estamos vendo hoje. Hoje o Araguaia está passando por um processo triste de degradação. Quem passa na rodovia e, em cima das pontes e vê o que era, o que é hoje, o que era 30 anos atrás, é uma coisa de dó, totalmente vazio, o leito do rio, dos rios totalmente vazio. E o Rio Vermelho é uma coisa triste porque nós conhecemos desde a nascente até na caída dele em Aruanã. Hoje o Rio Vermelho tem trechos já no seu final, próximo a Aruanã, que você para subir, você tem que arrastar a canoa. E eu acho que é uma questão de educação. Nós temos que começar a formar pelos nossos filhos, formar não só daqueles que estão nas cidades e não utilizam o rio, mas os próprios filhos dos ribeirinhos, de que aquilo ali é o futuro deles. Foi dos avós, dos bisavós, é dos pais e tem que ser o futuro deles. É uma questão de cultura e essa cultura nós é quem temos que levar para esse pessoal. Ela não pode se prolongar porque se chegar a ser prolongadas, a recuperação vai ficar mais difícil ainda. Mas está tendo esse trabalho que vocês estão fazendo de mostrar a realidade dos rios goianos e principalmente do Rio Araguaia, eu acho esse trabalho muito importante porque vai despertar a atenção das autoridades e principalmente daqueles que tiram o seu sustento desse grande rio, de que é necessária uma grande ação para poder o Araguaia, se não retornar o que era 30 anos atrás, mas pelo menos recuperar um pouco daquilo que já foi perdido.